para vocês depois de fazer tanta propaganda no meu Instagram e, lógico, deixar vocês aguçados, eu vim aqui mostrar como que se monta o famoso copo da felicidade, tá? Eu vou utilizar o que a gente já tem aqui no canal. A gente já aprendeu a fazer um creme de confeiteiro, que esse daqui é o recheio do sonho. Aqui eu tenho morangos, ovo maltine, gotas de chocolate. Tenho também doce de leite, estou utilizando portão de cambuí e brownie, quadradinhos de brownie, tá? Eu assei o brownie, tudo isso tem no canal. Eu vou deixar na descrição do vídeo todos os links para vocês acessarem. Vamos lá montar? Ó, eu separei esse chocolate Trento para a gente poder fazer a decoração. Também tijolinhos de chocolate meio amargo. Vamos lá. A gente vai dar início colocando doce de leite no fundo do meu copo. Camadas visíveis. Olha lá. Eu venho com quadradinhos de brownie e vou acomodá-los aqui no meu copinho. Para você que quer aprender novas receitas, novas técnicas e muitos sabores diferentes deste novo modelo de bolo no copo, eu trouxe uma aula online para você. A gente vai vir aqui agora com o creme de confeiteiro. A minha aula custa R$ 30. Vou deixar na descrição do vídeo, tem apostila, tem certificado e vale muito a pena. Olha isso. Ovo maltine para ele derreter em cima do meu creme belga aqui, delicioso. Agora a gente vem com gotinha de chocolate. Eita! Lá com doce de leite, tá? Eu vou selar aqui as minhas gotas com doce de leite. E por cima do meu doce eu vou colocar o morango. Corte o morango na hora que você for utilizar, tá? Morango solta água. E o que que vai acontecer? Se você cortar ele antes, ele vai ficar chorando. Então, corta ele ao meio e vem aqui fazendo essa maravilha. Se você quiser colocar ele em cima do brownie, também pode. Ele vai soltar a aguinha dele em cima do brownie, tá? Na hora que você for sair para vender, você já começa a montar o seu copão da felicidade. Olha isso. E agora, sela aqui com brownie. Vem com mais quadradinho aqui por cima. Pode colocar uma ganache de chocolate aqui, que também vai ficar show de bola. E você vai arrasar. Cris, qual o preço de venda desse copão? O preço de venda desse copão da felicidade varia de 15 a R$ 20. Mais creme belga aqui, pode ser também, tá? A ganache, como eu falei. Venho com mais ovo maltine. E agora a minha decoração. Morango, gotinha de chocolate. Mais um moranguinho aqui. Um quadradinho de brownie. Chocolate. Um quadradinho de chocolate. E lógico, um tubinho também de Trento. E esse copão aqui eu vou mostrar para vocês. Na minha aula eu vou ensinar a fazer 8 sabores. E um de brinde que já é o especial de Natal. Olha lá. Terminamos. Que copão maravilhoso é esse, Cris? Gostou? Então deixa seu like. E se você quiser participar da minha aula, é só acessar o link na descrição. Tá bom? Olha, dá licença que eu vou degustar, hein? Eu tô na TPM essa semana, ó. Ai, Jesus Isso. amado. Ai, que mimo, gente. Fui. Deixa seu like, hein?